Hi everyone, welcome. My name is Ana Camila Esteves. I'm joining you from Brazil, and I will be your host for this conversation. I am the director and curator of the Brazil African Film Festival, and I am also a researcher on African film. Africa in Motion is an annual African film festival taking place in Scotland, consisting of film screenings and complementary events. And now, in its 16th year, Africa in Motion has established itself as a major annual event within the Scottish cultural calendar, whilst also maintaining an international profile as one of the leading African film platforms. We are pleased to be screening Memory House, a film that explores the racial tensions of modern day Brazil. I am delighted to welcome our guest, João Paulo Miranda Maria, the director of the film. João Paulo was born in the island side of São Paulo State in 1982. He graduated with a degree in cinema in 2004 from Estácio de Sá College in Rio de Janeiro. He holds a master's degree in multimedia from the University of Campinas, and he's also a professor at the Methodist University of Piracicaba, also in São Paulo. He's a member of the Brazilian Association of Cinematography and the founder and coordinator, of the research and film practice group Kino Olho. Selected at La Semaine de la Critique in 2015, his short film Command Action captures the rhythms of a Brazilian city through a street market. So this is how it's going to go. I'm going to ask some questions to João Paulo regarding Memory House. And then if he wants to make some final comments or anything, we'll really look forward to this conversation. João Paulo, welcome. Thank you so much for being here with us. Thank you so much. It's a great pleasure. Thank you. Thank you. Okay, it's going to be held in Portuguese. So let's start. Então, João, inicialmente, eu acho interessante a gente comentar um pouco sobre a quantidade de metáforas visuais, né, alegorias, um tanto de elementos surreais ou sobrenaturais que você constrói na sua narrativa, né? Especialmente essa ideia da casa de antiguidades, né? Esse lugar onde parece que o Cristóvão, ele consegue se conectar e se enraizar com uma identidade perdida, uma identidade negra, uma identidade brasileira, enfim, você me diz. Mas sendo esse seu primeiro longa-metragem, como que essas escolhas estilísticas, elas se construíram ao longo da sua trajetória no curta-metragem, e como que isso se relaciona com a sua proposta de um cinema autoral? Ótimo. Olha, para mim, assim, nada é gratuito, né? Sempre acaba vindo de muitas, assim, referências, assim, cada imagem, cada som, cada enquadramento, muitas vezes cada gestual, cada movimento ali feito nessa mise-en-scène, né, nesse colocar de cena, é algo vindo de muitos questionamentos de um longo tempo e de várias referências, né? Desde eu vim do interior do estado de São Paulo, e ali é um lugar muito preconceituoso e que tem do berço, assim, do movimento integralista, que era antigamente, né, do Plínio Salgado, tem um dos maiores acervos lá, assim, né, é o maior acervo que tem sobre a história dele, né, e sobre todo esse movimento que ainda hoje, mesmo que muito mais fraco, existe, que hoje são os camisas azuis, e que também os camisas azuis também representam esses movimentos do sul, sulista, né, que não se identificam com o norte, querem se separar, e que isso tudo é real, né, então todos os símbolos que estão ali são reais. Eu, então, cresci nessa cidade que chama-se Rio Claro, no interior de São Paulo, estudei numa escola alemã, onde também meu pai, ele era atirador, e eu conhecia, atirava desde pequeno com a espingarda de chumbinho, como as crianças do filme, e eu cresci ouvindo coisas muito preconceituosas de pessoas muito próximas de mim.
E meu interesse desde pequeno, né, era de falar sobre o que estava acontecendo, que eu falava assim, eu falava muito isso e falo, né, no coletivo que eu fundei, que é abrir a sua janela para ver, né, o que está ali fora, fechar o seu Windows, a internet, o seu explorador da virtual, e você abrir realmente a sua janela e ver o que está acontecendo na esquina. Quem são a maioria das pessoas que vivem ali junto com você, perto de você, na esquina, na tua rua, no teu bairro, quem são essas pessoas? Então, uma coisa que sempre me motivou era andar muito e conhecer as pessoas, os meus melhores amigos e pessoas da qual me envolvi eram pessoas que vinham dessa realidade. Então, eu acabei fundando um coletivo, né, que até hoje existe, que é o Que No Olho, que hoje são os alunos que comandam, e que basicamente é uma iniciativa voluntária que começou sem nenhum apoio inicialmente e que era voltado a bairros periféricos. E aí eu trouxe as pessoas para trabalhar e delas, a partir delas, e a partir de todo o meu contato, dali surgiam as histórias. Assim foi o Command Action, que é um filme feito numa feira de rua, né, que foi o meu primeiro curta-metragem, que eu fiz até com dinheiro de rifa, que foi bem difícil conseguir captar recurso, e custou mais ou menos quase R$ 1.000, e consegui rifas. E para fazer esse curta, né? E esse curta, até eu lembro que o secretário da cidade queria que a gente fosse filmar o coral da cidade e não aquele bairro e aquela feira, né? Assim, pobre, muito humilde, simples, e que para mim interessava muito. E não é uma questão da miséria em si, mas muito pela realidade, que a gente pode falar muito depois, dessa realidade da maioria. Não adianta a gente ignorar, não adianta eu fazer um Bergman no Brasil, sendo que não estou na Suécia, e eu tenho que lidar com a realidade em volta. Eu falo muito de um cinema caipira, de assumir o que é o suposto quase errado, entre aspas, né? O que é, digamos, fora da moda, o que não é bem visto por uma sociedade de um bom gosto, digamos assim. E aí esse filme foi para Cannes, que foi aí o grande pulo, digamos, que mudou a minha vida. Depois o meu segundo curta, eu achava que era sorte, fiz o segundo curta, A Moça que Dançou com o Diabo, e que mexia com um lado religioso muito forte. E esse filme esteve também na competição de Cannes, mas na competição oficial, e ganhou o prêmio lá. E depois ainda fiz um terceiro curta, que é o Meninas Formicida, que esteve na competição de Veneza. E aí até chegar no longa-metragem Casa de Antiguidades e tal. E que para mim, né, tudo ali eu estou falando da minha vida, das coisas de onde eu vivi, do lugar de onde eu vivi, da sociedade de onde eu vim, mas ao mesmo tempo encontrei uma realidade assim, que poderia casar com uma luva, uma metáfora, digamos assim, perfeita ao que eu estava vendo, não apenas na minha cidade, mas em boa parte do país, essa existência desses monstros, essa sujeira debaixo do tapete, digamos assim, o pessoal que saiu do armário para se mostrar, né, e se revelar, todo esse lado conservador, extremista. E eu encontrei aí um lugar lá no sul, uma cidade que de fato é exatamente como é o filme, e encontrei essa casa abandonada, que é uma casa real, que eu filmei, não foi nada criado. É uma casa que foi construída por um ex-policial nazista que fugiu, né? Muita gente fugiu da época do nazismo e fundou essa cidade nos anos 40. Então várias famílias vieram fugindo e vários da parte realmente nazista e que se criaram ali a sua história, a sua família. E hoje é mais um lugar turístico, digamos assim, que continua com uma cultura austríaca, muitas vezes mais tradicional do que a própria Áustria em si, e com danças e músicas que não são mais quase que utilizadas hoje em dia na Áustria, por exemplo. Mas é um lugar hospitaleiro, é um lugar turístico, é um lugar que quer receber muito bem as pessoas e nunca tive nenhum problema real ali, mas ao mesmo tempo a gente enxerga entre linhas alguns sinais, né, eu falo que não, né, que o racismo no Brasil é uma coisa muito profunda e que os preconceitos são grandes e muitas vezes assim escondidos, digamos assim. As pessoas imaginam um Brasil tropical do carnaval, acha que o Brasil é um país totalmente livre, que as pessoas se expressam assim com uma liberdade plena.
mas na verdade existe uma grande censura, uma grande maneira, né, de boicotar, de limitar essas expressões populares, né? E aí, por conta disso, você decidiu tratar, porque assim, poderia cair numa narrativa um pouco quase didática, né? A gente vê isso acontecer muito. Daí você escolheu esse caminho estilístico da metáfora, né? É um filme muito cheio de metáforas visuais. Isso me chamou muita atenção quando eu estava assistindo o filme, porque aí realmente você fica intrigado, você fica ali preso naquele filme, você vê que tem uma coisa que está muito na sutileza, né? Os personagens falam muito pouco. Então, como é que foi pensar essa estratégia estilística, assim, da metáfora visual? Como é que foi isso, esse processo para você nesse filme? Para mim, eu levo muito assim a letra, né? Um pensamento que vem, por exemplo, do Robert Bresson, que é um cineasta, aquele que traz o invisível para o visível. Então, para mim, é muito importante, quando eu falo de representações, quando eu falo, uso, por exemplo, máscaras que vêm das cavalhadas, ou quando eu trago a ideia, né, da entidade do caboclo boiadeiro, a figura que mistura o boi com o índio e o cowboy, e que vem de uma religião também de matriz africana, e que vem junto com também uma religião brasileira. Então, e que tem ali uma presença que sai de uma coisa, digamos, invisível e que entra de uma maneira concreta, e que você tem muito coisas que são mais para sentir, digamos assim, do que serem apresentadas ou traduzidas de uma maneira didática. A própria música que é tocada ali, É Hora, por exemplo, é uma música que é uma música de arquivo, de templo mesmo, de, né, uma música, um arquivo religioso, para um chamado realmente para, né, descer, na verdade, subir, né, a entidade, e é para chamar o caboclo boiadeiro para vir ali, e que representa a revolução, que prega a morte do velho para nascer o novo. E justamente não à toa que para mim eu escolhi, né, chamei o Antônio Pitanga, porque representa isso, né? Entre aspas, é o velho, é o que revolucionou e fez parte do Cinema Novo, o primeiro filme do Glauber e o último dele também, vários do Cinema Novo, e que vem agora, entre aspas, né, entre aspas, no fim de carreira, ainda espero que ele faça muitas coisas, tem vários projetos em vista aí. Mas aí nessa alta idade, né, nesse alto momento de experiência, ele vem para anunciar algo novo, né, o meu primeiro longa-metragem, e ao mesmo tempo voltar aos holofotes de um cinema autoral, porque o filme acabou, né, estaria numa competição oficial, mesmo sendo o primeiro longa-metragem que eu fiz, mas estaria lá. E que traz assim muitos riscos. Eu digo riscos porque não vai para um lugar comum, fácil, né, de algo didático ou de uma. Foi realmente em busca de imagens próprias que pudessem realmente traduzir essas relações, né, essas representações. Então, por isso as metáforas. Então, tudo ali foi levado muito ao pé da letra de como trazer essa coisa invisível, uma coisa não dita, não falada, mas que é sentida na raiz, é sentida, são essas marcas do tempo invisível. Eu não quero e nem irei, né, eu estou falando durante o filme que a casa foi construída por um policial nazista. Eu falo agora no Q&A, mas é uma coisa que a gente pode talvez sentir um peso. Eu acredito muito numa marca, né, de uma história e de uma memória que circula e ela impregna, né, fica colada nos elementos, nos objetos, nas pessoas. Então, a gente vai levando essas marcas, essas lembranças. E uma das coisas até técnicas que a gente fez e que deu um trabalho danado, digamos, foi de como conseguir o sangue nos olhos, que eu falava muito com o Pitanga. Porque a gente fez todo um jeito com um jogo de espelhos semi-reflexivos, que nem o Kubrick fez em 2001 para gravar as cenas do início do filme, com um projetor, e aí criava, né, com o animal, na verdade, lá no 2001, né, quando o animal, o jaguar, olhava para a câmera e o lado da câmera estava todo escuro.
Ele não via uma luz do projetor, então a íris ficava aberta e aí tocava aquela luz no fundo do olho. E você via aquela luz brilhante que era um reflexo dentro ali do olho, que seria, digamos, essa alma, uma coisa de dentro, como enxergar dentro dos personagens. E a gente fez isso no filme, em vários momentos em específicos, e que os personagens são, a gente consegue tocar a alma e ver dentro deles. São detalhes assim pequenos, digamos, mas que para mim foram fundamentais para que fosse algo muito além. E então essas metáforas e toda aquela realidade mostrada no filme, de fato, também são reais. São reais as pessoas, aquela cultura, aquele jeito de falar e de fazer, aquilo é real. Eu acho que você fez isso de forma brilhante, né? Porque realmente é o que fica, né? Eu acho que tem essas referências que você comentou, acho que a gente consegue ver, né? Quem é cinéfilo, quem tem todo esse repertório também, acho que consegue identificar esses elementos e a forma de construção da cena que você fez, até a forma de construir os personagens, eu acho, né? E aí até eu queria pegar o gancho do que você falou sobre o Antônio Pitanga, é importante para nossa. Você quer falar? Desculpa. Ah, só um segundo, acho que alguém tocou a campainha, acho que é Ah, o vai lá, outro vai lá. filho, eu só vou deixar aberta a porta, ele entra sozinho, espera aí. Ah, tá. Meu Deus. Desculpa. Oi, não, imagina. Então, eu queria pegar o gancho do que você falou sobre o Antônio Pitanga, porque eu acho importante para a audiência, né, para o público do Africa Emotion, saber que ele é uma figura fundamental na história do nosso cinema brasileiro. E eu gosto muito quando você fala que a imagem que você tinha quando você trouxe ele, né? E aí me interessa um pouco discutir o fato de, obviamente, ele ser um ator negro, né? E como que isso chega no filme. Eu li uma entrevista que você não chamou ele porque você pensou no personagem negro, mas ao mesmo tempo, quando você traz ele para a cena, essas questões raciais, elas são convocadas, elas são mobilizadas, né? Então, eu queria ouvir um pouco de você, considerando, né, que o filme já tem uma certa trajetória, como é que foi essa chave de leitura que aconteceu quando você trouxe Antônio Pitanga e ele tá realmente assim incrível no filme, incrível. Ele é incrível, mas assim foi muito bonito ver ele nesse filme. E aí eu queria entender de você um pouco como é que foi essa chave, né? Como é que você começou a lidar? Porque claro, você fala de racismo e na sua própria fala, né? Mas é uma coisa muito contextualizada. Mas como é que foi para você, né? Essa virada de chave de leitura quando você trouxe o Antônio Pitanga para ser seu protagonista? Então, na verdade, o Pitanga, eu queria, sempre queria chamar ele para ser o protagonista desse filme, isso há muito tempo. Esse projeto, já antes de 2015, lá em 2014, mais ou menos, que surgiu essa semente da ideia, e eu já imaginava sempre o Antônio Pitanga. Mas como eu sempre trabalhei com não atores, eu nunca imaginei que talvez uma pessoa assim famosa, conhecida, ia estar disponível, interessada e que poderia fazer o meu filme, né? Então eu descrevia sempre meu personagem como um personagem de certa idade, né? Mas não falava uma idade específica, mas que para mim era muito importante que carregasse o peso de uma história muito grande, um peso de uma história enorme por trás. Então, e aí quando os produtores me perguntaram quem eu gostaria, de quem eu imaginava, aí eu falei para eles, olha, até falaram, se você pudesse escolher qualquer pessoa, quem você escolheria? Aí eu falei para os produtores, olha, eu sou tímido, mas eu vou falar, é o Antônio Pitanga. Aí eles pegaram na hora, levaram um susto, porque eles não imaginavam que o personagem era tão velho. Ou seja, o Antônio Pitanga tem mais de 80 anos, porque é um personagem que exige uma certa força física, uma presença física muito forte. Então, eles não imaginavam que, né, que era uma pessoa de tal idade, que eu imaginava.
e também não imaginavam que era um negro, porque eu não tinha descrito no roteiro como um homem negro também. Então, isso tudo chamou a atenção deles, né? E me perguntaram, e eu falei para eles, eu falei, para mim, nessa, digamos, representação toda, que nada é gratuito, cada imagem é à toa, para mim, o Antônio Pitanga, ele representa a história do cinema brasileiro. Porque ele fez parte dos grandes filmes. Ele teve parte do único filme brasileiro que ganhou a Palma de Ouro, Pagador de Promessas, e esteve no primeiro longa-metragem, né, do Glauber Rocha, Barra Vento, e do seu último também, Idade da Terra, e outros filmes, como do Cacá Diegues e do Cinema Novo. E nos últimos tempos, o público brasileiro o conhece muito mais como o pai da Camila, por exemplo, do que lembrar ele ou até de alguma novela que ele fez. Tanto que os produtores viam como um desafio, porque imaginavam que era um ator, entre aspas, já fora do seu tempo. E que eu falei, eu quero, eu tenho certeza, eu não ainda conheço pessoalmente, mas eu quero conhecer. Só para ter a certeza se ele ainda tem essa chama revolucionária, de mesmo ter passado por todas as grandes revoluções do cinema brasileiro, se ele está disposto a embarcar numa nova revolução, num cinema de risco, um cinema provocativo, para fazer um personagem que não é uma homenagem. Eu não escolhi ele por um perfil físico, e sim por uma força que ele tem, essa força invisível, que está ali atrás e dentro ali dele. Eu precisava dessa força para eu inaugurar o meu cinema. Então, para mim, era um batismo conseguir, né, trazer o Pitanga para o meu filme. E também, né, conversando depois com ele, é o primeiro assim protagonista mesmo que ele faz de ficar realmente o filme em cima dele. Isso ele não teve oportunidade antes. E além disso, de fazer um tipo de interpretação que é completamente diferente do que ele já havia feito até hoje, né? Ele sempre largo, com movimentos grandes, os gritos, uma força e já bruta, mostrando, né, com um tempo de jovem, mas no caso do no meu cinema era totalmente o contrário. Era uma pedra bruta, quase dormente, que em silêncio, que aos poucos você vai ver naquela chama, aquele fogo, aquele sangue nos olhos, e vai vendo uma força ali que dorme, mas que ainda é viva. E que ele tem toda essa camada e é um personagem que não é uma vítima 100%, ele é machista, ele é conservador também, ele tem todo um peso, porque ele é uma coisa muito mais complexa. Ele é impregnado do que a nossa cultura brasileira é. Então ele está ali mergulhado naquela sujeira toda. E está ali velho e precisa ainda ter alguma força para dar um último sopro para fazer uma nova revolução, para falar de um novo. Então, para mim, era muito simbólico, muito importante, fundamental ter o Pitanga, que por um motivo tão grande, né? Imagino que você ficou feliz e satisfeito, né? Porque ele tá realmente brilhante nesse filme. E isso que você falou é verdade. A gente está acostumado a assistir ele em outros tipos de personagem, né? Não só no cinema, nas novelas, no teatro. Recentemente eu vi no palco e é outra pegada, né? Então, eu gosto muito da forma como ele é aquela coisa contida, muito em silêncio, muito expressivo e de repente também, vá, né? É muito, muito incrível, assim, eu fiquei muito feliz de vê-lo nesse filme. Uma coisa que eu também fico pensando, né, quando eu assisti o filme e também li algumas críticas, vi um pouco da repercussão, o filme, ele foi distribuído aqui no Brasil, pela Pandora, foi isso ou não? Ele tem a distribuidora, né, no Brasil, que é a Pandora, porém a gente ainda aguarda o melhor momento, porque Ah, é certo. um filme que a gente quer muito lançar ele em salas de cinema Sala de primeiro, cinema. né? Eu sei que Claro. nesse tempo é muito difícil, complicado com esse tempo, né, da pandemia, né, que ainda dura.
mas a gente está muito aí com uma esperança de ter uma estreia à altura e que tenha aí algumas datas em sala de cinema mesmo, né? Por enquanto, a gente apenas lançou nos Estados Unidos, né, há poucos dias atrás, ainda está em cartaz lá, e ainda estamos aguardando nos outros países, aqui na França também vai ter, mas a gente está esperando o melhor momento em sala, porque por causa, devido à pandemia, acumulou muitos filmes também, então a gente aguarda o melhor momento. Então o filme passou em festivais, na grande maioria, chegou a ser exibido no Isso, Brasil. Mas na assim, mostra, né? na mostra, chegou recentemente no Festival do Rio, também a ser exibido lá. Certo. Eu perguntei isso porque eu fiquei muito interessada, né? Por ser um filme provocativo em diversos sentidos, em diversas camadas, acho que não só estilística, mas temática também, né? Eu fiquei muito curiosa para entender a sua visão, porque imagino que você leu, né, as críticas. Eu senti uma diferença muito grande entre as críticas do Brasil e as críticas estrangeiras, né? E aí eu queria, na verdade, não nem que você comentasse sobre isso, mas assim, como é para você? Como é que você sentiu a recepção dessa história que você quis contar, desta forma que você quis contar, no Brasil, considerando, né, a Mostra de São Paulo e enfim. Os outros, não sei se teve, acho que o Festival do Rio, né, que vai ser exibido, não sei, mas assim, como é que você sentiu essa recepção? Não é nem recepção, acho que como esse filme tocou as pessoas aqui no Brasil e tocou as pessoas fora, né? Sim. Então, queria entender um pouco como é que você viu isso, assim, essa diferença. Basicamente, eu acho que assim, de modo geral, é claro que tudo depende assim, quem são mais cinéfilos mesmo, acabam comentando muito, enxergando facilmente muitas referências e entendendo do que está ali falando profundamente pelos signos e tal. E até estranhamente, mesmo que é uma cultura completamente diferente, essas coisas de caboclo boiadeiro, né? Mesmo assim, o berrante, tudo é esse outro mundo, mesmo assim, mais o público estrangeiro conseguiu reconhecer mais facilmente os símbolos retratados ali, digamos, e que comentaram. Então, eu vi que isso não foi um problema, que antes eu achava que talvez seria um problema, mas não acabou sendo. Pelo contrário, até a grande maioria que veio falar comigo entendia sem eu ter que explicar assim isso. Mas basicamente eu vejo que assim ele não é, como eu falei, um filme do suposto bom gosto. Ele não é um filme que vem para distrair. Ele não é um filme que vem para agradar ou trazer uma catarse, digamos, de uma certa ou revolta ou de uma resposta, sabe? Ou de uma coisa, entre aspas, de uma solução assim, tão, entre aspas, fácil, visível, para resolver esse momento que nós estamos e toda uma trajetória da história brasileira. Então, o filme vem para, na verdade, enfiar o dedo na ferida e enfiar lá no fundo e remexer bem ao fundo. Então, basicamente, tem pessoas que podem reagir mal, eu digo porque não querem ver esses tipos de problemas ou não querem encará-los, sabe, de alguma daquela maneira, ou quer que o filme traga alguma solução fácil, que para mim, meu ponto de vista, seria superficial ou temporária. Então, e tem aqueles que já reconhecem o quanto é preciso remoer isso. Porque eu vejo que assim, não existe na arte, na história, a gente vê alguém que vai fazer, ou que algum cinema, ou uma arte, uma obra vai revolucionar, ou vai trazer alguma coisa pertinente, sem mexer e balançar as nossas estruturas. E às vezes até derrubar as estruturas. Então, precisa fazer algo muito forte para valer a pena. E eu falo forte, não no sentido explícito, porque até quando eu penso em violência, por exemplo, o filme, a violência é toda fora da tela. Mas a gente sente uma certa impotência enorme nessa expectativa
dessa vontade de querer que as coisas fossem melhor, ou que as coisas fossem toleráveis, e que a gente conseguisse, né, mudar, e que as coisas fossem boas. E a gente vê que, infelizmente, as coisas não são tão simples assim. Então, a gente sente, digamos, essa impotência no ar muito forte. Então, eu vejo, sinto que, assim, de um modo geral, existe essa provocação, né, enorme, mas, por outro lado, eu vejo que é muito necessária. Eu, assim, fiz toda a minha história, desde os meus curtas, eu nunca tomei o caminho fácil. Eu falo caminho fácil quando você quer entregar algo que é o que as pessoas querem ver. O problema é você ter coragem de mostrar o que elas não querem ver, o que elas não querem falar. Para mim, às vezes, aí é mais forte, porque tem algo ali escondido que as pessoas não querem abrir o jogo, não querem falar. E isso é uma coisa forte, que nem o filme. Engraçado, o filme passou na China, né? Por exemplo, num festival lá da China, que é o festival do Wang Li, se não me engano, e que aí é um festival muito conhecido lá no interior, mas ao mesmo tempo tem uma forte censura. Então, por exemplo, a gente teve outros filmes brasileiros, como o Bacurau, que eles tinham que cortar 14 cenas para poder passar lá. E aí, infelizmente, não pôde. No meu caso, no meu, não teve nenhuma censura, porque, na verdade, estava vendo ali que, assim, tudo é fora da imagem, é uma provocação que está muito mais nos olhos de quem vê do que na própria imagem em si. Então, isso, para mim, de alguma maneira, são sinais que foram vindo a partir dos festivais e dos públicos, de que é um filme que faz as pessoas não ficarem em cima no muro. Não é o tipo do filme que a pessoa fica, ou a pessoa ama ou ela odeia, né? Então, entre aspas, é um pouco isso que eu vejo que o filme traz. E para mim, era justamente o que eu queria trazer. Não queria ficar trazendo algo simples, pequeno, superficial, mas algo que realmente mexesse e doesse a quem doer, mas precisava ser falado. E eu acho interessante que isso se aplica, inclusive, à construção do Cristóvão, né? Porque, como você comentou antes, ele não é plano. Ele não é, sabe, a gente cola com ele, mas depois ele tem aqueles episódios super significativos de machismo, né? Então, eu achei interessante isso, porque os personagens planos, eles acabam enfraquecendo a narrativa. É, porque justamente parece estar te conduzindo a uma coisa, eu acho que você consegue construir isso de uma forma muito interessante. É, e eu acho que tudo isso que você falou é uma boa deixa para a gente encerrar, né? Infelizmente, porque tem tanta coisa sobre esse filme, tem várias outras questões que eu queria, conversar sobre. É, a questão da violência, né? Como que você. Mas acho que você acabou comentando um pouco disso, sem a gente falar especificamente da violência, mas a forma como você construiu essas cenas de violência, como está ligada à construção do personagem, ao mesmo tempo com aquela relação com os animais, né? Que também entra pela metáfora. Então, tá tudo conectado, tá tudo integrado. Eu acho que a gente conseguiu, pelo menos, dar uma noção, assim, para as pessoas, né? Do que é esse filme. Que é um filme cheio de camadas, e eu acho que as pessoas vão se relacionar também aqui no festival. Estou muito feliz de ter conhecido você, parabéns pelo seu trabalho, muito bonito. E obrigada pelo seu tempo de estar aqui com a gente, tá? Se você quiser falar mais alguma coisa que você acha importante, que eu não perguntei, pode ficar à vontade, senão a gente se despede. Olha, eu quero agradecer, apenas agradecer a oportunidade, a você pela entrevista, pela conversa aqui, também o próprio festival. Agradeço muito, para mim é muito valioso, muito importante. E, mas é isso, como a gente conversou, realmente é um filme que para mim é importante arriscar. Né? A gente precisa, quando quer fazer alguma coisa diferente ou mudar alguma coisa, a gente tem que mexer em algo mais profundo. Então, o filme traz muita dessas coisas e são essas provocações, né? Espero que o público goste no certo sentido, não no sentido apenas do entretenimento, mas que saiba, que conheça um pouco mais da profundidade que é essa sociedade brasileira. Ótimo, obrigada, João. Foi muito bom. Obrigada pelo seu tempo também. E bom, é isso. Thank you, everyone. Thank you for joining us today.
Well, please remember to sign up to Africa Emotions newsletter to keep up with their events and follow them on social media. Well, that's it. That's it for today. Thank you, João. Thank you, everyone. Thank you so Bye. much. Bye.